Estamos indo embora, galera. Saindo de São Luís aqui, estamos indo para Pindaré. Encontro de paredão em Pindaré. Vai ter lá paredão Poseidon, paredão Nervosinho. Lá vai ser top, viu? Chega lá, tentar chegar lá na hora que os caminhões estiver começando a tocar, pra gente pegar uma filmagem top aí. Acompanhe o vídeo aí, galera, que é conteúdo de viagem. Esses conteúdos aqui, a pessoa tem que gastar um pouco pra manter o conteúdo pra vocês. Mas vai dar certo. Fazer as filmagens lá bacana. Encher o tanque aqui pra ver se dá pra ir. Aqui eu tô voltando pra casa, não tem? De São Luís. Tô voltando pra casa, passo em Pindaré. Fico lá hoje, filmar. E amanhã cedo eu volto. Amanhã eu volto pra casa. Definitivo, né? Pra concluir essa viagem aqui, essa rota. O John dormindo aí, ó. Ele tá calado, só dormindo a viagem toda agora. Só escutando aqui o Marcinho Sensação. E a Guanabarazana tá indo ali, menino. A Galaxy. Galera, bora. Mais um vídeo. Vocês estão vendo aí, galera? Mais um vídeo. Topado, né? Esse vídeo, galera, eu tô vindo de São Luís pra Pindaré. Viajando de São Luís pra Pindaré para o evento. Começando o evento. Lá vocês vão ver os paredões lá. O caminhão Nervosinho, caminhão das primas e o paredão Poseidon Supremos. Lá do Pindaré mesmo. E é top demais, viu? E é assim, galera, calma aí, viu? Porque os vídeos de São Luís eu vou botar pra rolar ainda. Eu preferi botar o do Pindaré porque o evento aconteceu sábado. E tem que botar logo o vídeo, né? Se eu for botar os de São Luís, o vídeo do Pindaré só vai rolar daqui a 15 dias ou menos ou mais. Aí fica complicado, porque o evento, quando acontece, a galera quer assistir é logo. Como vocês aí estão tudo ansioso para assistir o vídeo do evento do Pindaré. Quando eu cheguei aqui, ó, na porta do clube. Galera, o pendrive do Charmosinho aí tá na descrição para comprar o pendrive e o link. Top demais, né? Galera, ó, pendrive do Charmosinho aí, ó. Vai na descrição e compra o pendrive físico e também o link. Pronto, aí depois que tu comprar o pendrive e o link, tu volta pro vídeo, mete o dedo aí no like e se inscreve no canal, ativa as notificações, se inscreve no canal do Charmosinho que só tem vídeo top. É, meu filho, daqui pra frente é só vídeo respeitado. O vídeo da viagem aqui valeu a pena demais. Tamo junto, valeu. Se inscreve aí, galera. ZLB Projeto de Luz falando de amor. Essa é mais uma do repertório novo. ZL Produções gravando tudo. Bom, galera, a viagem foi longa. Mais 300 km rodado, mas nós chegamos aqui no local do evento aqui do Encontro de Som Pindaré. Eu vou entrar lá. Ver como é que é. O tamanho do som. Ali já tem um som grande, viu? Esse som ali é o que o Alisson regulou. Tem pouca gente ainda. Rapaz, esse evento aqui é pra mais tarde. Olha, tá dando uma bola. 3 eixos, moço, é? Espera que melhorar um pouco. O Wallace tá no hotel ainda. Ele disse que vem pra cá daqui a pouco. Ele tava regulando esse som aí hoje, ele falou. Estamos por aqui, galera. Esse paredão aqui é o do anfitrião da festa, do dono. Paredão Poseidon. Respeita, viu? Aqui tá tocando ali a Bobzinha, ó. Tá ligado, paredão na roça e mulher pra dançar com lá. Começando a chegar os paredões. Galera, esse vídeo aqui parece que vai ser à noite, porque já tá escuro. Peraí, vai dar o cheirinho aqui, ajeita nós. Olha o somzinho do rapaz aqui, já tá carimbado pra deixar charmosinho, olha. No meio.
Galera topada aí. Da onde é vocês são, é? Penal. Olha o nome diferente na nossa cidade. Penal. Penal. Galera de Penal aí, seguindo o canal. Gravar vídeo aqui até umas horas pra vocês, menino. E o sol já tá baixando ali, ó. Aí é piada. Comprar o pão da na Drogaria GR e KC Assistência. Em Santa Inês, no Myron Sol. Apoio especial. Batalha Fitness. Casa da Carne Trinidad. Serralheria JH. Nem Alto Som. KC Assistência Técnica. Cara, abrir a porta aí pro caminhão. Caminhão entrar. Caminhão nervosinho, doido. É top demais. Espera ele entrar aí e fazer uma filmagem pra vocês. Começando. A pobrezinha toca, menino. Galera, lá embaixo. Ali embaixo, lá, ó. Vai ser a arena de tipo racha, tipo. Os sons vão tudo pra lá, os sons pequenos. Aqui vai tocar só o Nervosinho, Poseidon e o outro que eu me esqueci o nome aí. Lá embaixo que o negócio vai ser bom ali ó, hoje. Era pra ter as duas camisas, cara. Aqui que é o espaço pra brincar. Ei, não sai com os pés aqui tudo sujo, moço. Vamos botar o caminhão pra dentro. Ah, que móvel aí do Poseidon aí. Bonito, né? 2 toca CD, 2 Berg, ó. Também ó, o tamanho do som, tem que ter muita via. No meu coração. Pegou o palco ali, ó. Palco ali do DJ. Esse caminhão fica só desdrobando, não vai entrar mais não. Tá no meu... É suando aqui, moço. Estão dizendo que sabe fazer um som? Sim. Então manda logo, som na chat. Estourou, papai. Esse é o chutão do primeiro. Tá bem ligeiro. Tá ligado? Rapaz, o bicho foi enganchar ali nos fios. Olha lá, ó. Enganchou foi o cano do gerador. Agora passou. Ah, o bicho é grande, moço. Pensei que era pequenininha. A máquina, moço. Vamos ver onde é que ele vai botar. Acho que vai botar do lado de lá. Chegou o outro. Galera,
tava esquecendo o nome, é o caminhão das primas. Olha a brincadeira que tá fazendo. Tá chegando mais um ali. Olha o Valdemar lá pra lá. Nevozinho tá ajeitando pra botar no lugar. Das primas tá chegando, é os 3 caminhões. 2 caminhões e um paredão grande aqui. É grande, mano. Power System 220. É, viado. Galera tá organizando os 2 caminhãozinhos, ó. Tirando as lonas. Esse aqui já tirou já. Olha, ó, aquele ali já fez o serviço dele. Já entregou o palco. Pensei que ele vinha vindo era com a caixa trio quando ele chegou entrando agora com as peças. Mas isso é ligeiro. Não é pequeno não. Vai, José. Quantos graves? Então... 4 graves, moço. Médio nem vou contar, né? Só o nervosinho vasculhar o dele ali. Maior, né? Isso aqui é lento, ó. Travou ali, parou. Lá embaixo tá tendo... As rodas tá lá embaixo, olha lá, ó. Vou já lá filmar pra vocês. Galera, eu tô falando no vídeo aqui enquanto dá. Quando tiver tudo lotado de som aqui, eu vou só filmar mesmo. Lá embaixo, ó. Desceu de novo. Acho que eles vão afastar ele mais pra lá. Vamos trocar o caminhão de lugar agora. Negócio enrolado, menino. Ei, John, vê lá, Lucas, se o caminhão não vai topar no up lá e tu faz tu up mais pra frente.
ficando escuro e esse caminhão nunca... Rapaz, é alto, moço. Aqui é alto agora. Dá uns 7 metros. Moça, essas rodas todas lá embaixo, ó. Vou já lá. É, galera, agora eles vão ajeitar aí. Agora eu vou lá embaixo. Vou lá, John. A brincadeira tá boa ali, ó. Ali parece que é cada um por si, moço. Inovação do sistema automotivo